Em primeiro lugar, bom dia. Eu estou aqui, meu nome é Moacir, para falar desse trabalho que estamos fazendo. Para mim é muito interessante esse trabalho porque eu aprendi algo que eu não sabia. De um vaso de PET, a gente fazer um instrumento de som. De um simplesmente pedaço de cabo de vassoura, a gente fazer também um instrumento, de um papel, de um papelão. Eu me empenhei muito nesse trabalho, gostei. Eu não esperava de um dia eu fazer isso. E hoje eu estou aqui mostrando para vocês, falando para vocês como foi bom, interessante a gente fazer isso. Por que fazer esse trabalho? É um trabalho de reciclagem. Pegamos as coisas que as pessoas acham que é lixo e fazemos um material, um instrumento de som. Lixo que é jogado fora, hoje nós recolhemos e fazemos um instrumento. Um instrumento qual desse som que a gente, às vezes, estamos trabalhando nele. É bom para nossa mente, bom para nossa alma, o nosso espírito. Começamos a trabalhar, colocar a mão sobre esse instrumento. Até momentos de fazemos um som, começamos a se sentir melhor, o ambiente passa a ser melhor. E eu queria dizer que é muito gratificante. Moacir, você vê alguma possibilidade, através dessas técnicas, de obter um retorno financeiro produzindo esses instrumentos? Vejo sim, porque eu acho muito interessante isso. Além de aprendermos a fazer esses instrumentos, podemos ter uma certeza de, através de instrumentos que nós mesmos fazemos, podemos construir um recurso em cima deles, desse material reciclado, desse material a qual muitos dizem que era lixo, podemos construir uma condição financeira para nós. Só é nos dedicar mais, praticar mais. Eu tenho certeza que no final tudo vai dar certo. Depois que você fez essa oficina de construção de instrumentos, o que você aprendeu? Aprendi várias coisas. Aprendi a reciclar, aprendi a aproveitar as coisas que eram jogadas fora, aprendi a criar instrumentos. Sim. E agora, o que você deseja fazer depois da construção desses instrumentos? Desejo continuar, aprender a tocar. O trabalho de reciclagem, reutilização do material descartável. Foi muito bom com esse projeto a reutilização do material, com o papel, com o papelão, com as imagens de raio-x,
com as fitas, a cola, todo esse trabalho foi feito com material que é para o lixo. E aqui eu vi o lixo se tornar, se transformar em arte. Essa arte veio aqui à escola de uma forma muito boa, muito positiva. Eu, através desse trabalho, eu vim conhecer o professor, conhecer essa equipe que fez esse trabalho maravilhoso. Eu acho que deve continuar e deve ser feita uma divulgação maior desse trabalho para que mais pessoas tenham acesso a esse conhecimento. Vamos fazer com que as pessoas conheçam esse trabalho de uma forma mais ampla.